Self-service quer dizer em inglês autosserviço, o que de certo modo diminui a contratação de garçons, já que o cliente se serve no balcão, onde vai escolhendo entre os inúmeros pratos e montando seu próprio cardápio. O self-service geralmente só serve almoço, portanto, quase todos os proprietários têm buscado outra opção para otimizar o espaço à noite, que pode ser bar, boate, pizzaria, restaurante à la carte ou choperia, que é o caso do Quitute. O importante é ter criatividade e otimizar o espaço de maneira racional, aproveitando a vocação natural do lugar. Esse tipo de restaurante é tão prático para o consumidor e para o empreendedor que tem sido adotado em todos os lugares, como em restaurante de comida chinesa, hotel fazenda, restaurante rural e outros. Os pratos são dispostos na seguinte ordem: entradas, pratos principais, sobremesas, bebidas e sucos naturais. Determinados restaurantes cobram uma taxa e o cliente come o quanto quiser. Porém, a grande maioria usa o sistema de pesagem do alimento por ser o preferido pelos consumidores. Segundo o Jim, como é mais conhecido Gamaliel, e a sua esposa Ana, o grande segredo é planejar tudo, procurar se informar sobre todos os aspectos para que tudo ocorra dentro do esperado. No entanto, é certo que nunca se sabe quantas pessoas vão almoçar nos primeiros dias, e pode acontecer de sobrar muito alimento. Mas pode também ocorrer o contrário. É bom que você se prepare para receber um número razoável de clientes. O público só aparece em maior número depois que as pessoas têm uma boa referência do restaurante. As tradicionais faixas na frente do estabelecimento durante a instalação ou reforma e panfletos espalhados em toda a região próxima na última semana são os maiores recursos de propaganda usados pelos iniciantes. O Quitute, projetado para receber 200 pessoas, recebeu no primeiro dia apenas 60, apesar de toda a propaganda na FM local e dos panfletos. A clientela só se consolidou após o primeiro mês.